Bom dia, minha esfera, boa tarde, boa noite, dependendo da hora que você está assistindo esse vídeo. Misael do Poço, Misael da Eletrônica. Gente, eu tô aqui com essa máquina que o cliente trouxe para mim, porque tá fazendo barulho. Segundo o cliente, a máquina tá gritando muito quando vai centrifugar. Faz toda a função, enche, joga água fora, lava. Agora na hora que começa a centrifugar, gente, o segundo cliente tá gritando muito. Eu até já... É uma Consul 12 kg, tá aqui o painel dela. É uma máquina bastante conservada. Eu já botei para centrifugar aqui, gente. Eu já vi o barulho, viu? Já tá na função. Centrifugar aqui, ó. É só ligar aqui, não vai nem demorar, porque já tá na memória da máquina, para você ver o barulho, viu? Já tá ligada, viu? Porque eu tirei da tomada com ela ligada. Aí ela vai reiniciar. Só em botar já ligou. O barulhinho aí da bomba. Ela vai começar a centrifugar, gente. Pode ver aí o barulho, ó. Realmente, viu? Vou levantar aqui a tampa. Aquele barulho arranhando, né? Como se fosse alguma coisa prendendo. Vou dar a dica aqui dessa bronca, viu? Que às vezes você quebra a cabeça procurando defeito e não acha. Vai fazer o barulho de novo. Lógico que aqui ela tá sem água, viu, gente? Sem peso. Se tiver com peso, pior ainda. É o que o cliente falou. Fica gritando. Vai. Horrível, né? Se tiver com peso, pior ainda. Vamos lá. Vamos inclinar essa máquina aqui pra gente chegar a esse defeito, viu? Olha, gente, eu botei aqui esse isopor. Vou inclinar ela aqui, viu? Que a gente vai até lá o motor para resolver essa bronca. Não precisa desmontar nada não, é só inclinar, já dá para resolver. Tá aqui o modelo dessa máquina. Não importa o modelo, qualquer máquina pode ser dessa mais antiga, qualquer tipo. Ela dá esse mesmo defeito, viu? Tá até um pouco chuvoso, gente. Vamos tirar essa carenagem aqui, ó, essa proteção do motor, pra gente chegar até a borracha, viu? Esse defeito é a correia, viu, gente? A borracha. Eita, mas olha que história é essa? A minha borracha tá apertada e fazendo isso? Não, esquece, borracha. Se liga aí na dica. Vamos tirar aqui, ó. Eu tô por aqui, gente, que lá na oficina não tem condições de eu levar essas máquinas para lá não, viu? Que lá não tem espaço. E pior, gente, que a gente vê a borracha não tá tão folgada, também não tão apertada. A regulagem aqui tá bem regulada. Esse daqui poderia andar mais um pouco. Mas o que tá patinando, gente, fazendo esse barulho nessa máquina, não esquece mecânica, esquece qualquer coisa. É aqui, viu? Pior que não tem óleo, tem nada. Nessa borracha com o tempo ela também se estica, né? Perde a resistência. Aí o certo é trocar. Bom, vamos ligar aqui de novo. Deixa eu ver aqui a tomada pra gente ver o barulho. Um pouquinho chuvoso. É feito, eu falei, eu tirei da tomada, é só botar, a máquina já entra, né? Tá na memória, que tava centrifugando. Vamos ver aqui esse barulho. Vai esticar aqui o freio, a engrenagem. Tá andando. Bora ver aqui que o defeito é aqui, viu? Vai pular muito, que ela tá inclinada, né? Desliguei aqui. Liga mais uma vez. Barulho estranho. Se tiver com peso, com carga, com roupa, pior ainda, né? Que ela vai ter que fazer mais força ainda. Só trocar, viu, gente, essa correia. Essa borracha aqui, ó. Esquece, bota uma nova. Tá
Desliguei, aí não dá, né? Vamos lá. Ainda com a máquina aqui inclinada, gente, trouxe outra borracha aqui, é só para mostrar a vocês, tirar a dúvida, né? Que para muita gente ainda não acha que é. Para os profissionais que conhecem já sabem o que é. Lógico que isso dentro de uma cozinha, com piso lá na área de serviço, o barulho é terrível, né? Aqui eu tô na área aberta, um barulho desse. Ah, gente, usada, eu tô vendo que ela tá bem grossa. É a mesma correia, viu? A mesma borracha. Vou tirar aqui para você ver a diferença. Ó, a outra tá aqui, ó. Esquece. Vai lá na casa do parafuso, onde vende peça de máquina, é só comprar uma correia dessa e botar. Olha, sem truque, sem mágica, viu? Eu vou botar aqui, tentar botar aqui sem cortar aqui o vídeo, para vocês verem a diferença. Deixa eu ver se eu consigo, né? Deixa eu ver se eu consigo uma correia, uma borracha melhor, né? Uma correia aqui melhor. A velha tá desgastada coisa alguma não, viu? A gente vê ela perfeitinha, mas só que ela tá patinando, né? E na hora que vai centrifugar, que tá carregada, pior ainda, né? Vamos ligar agora para vocês verem que o barulho vai sair, ó. Vou ligar aqui, ó. Ela vai, o comando vai entrar, porque eu tirei da tomada com ela ligada. Só em botar na tomada vai funcionar. Lógico, tá inclinada, vai pular muito. Mas pode ver aí que ela vai entrar sem fazer o barulho, viu? Porque a correia é outra. Tá vendo? Olha. Vira aí. Você viu aí? Eu vou botar de novo. Aquele grito saiu. Coloquei de novo. Vou dar um apertozinho, vou dar uma lixadinha aqui. Vou ajeitar, né? Para melhorar, né? É só dando essas dicas aí do defeito. Vai entrar, ó. Ó. Aí o defeito aí, para quem quiser sair da broca. Sua máquina aí dando aquele grito chato. Ah, Misa, essa correia aqui, essa borracha aqui não era, eu não podia esticar mais ali. Você vê que a regulagem já tá bem regulada. Nesse lado aqui eu ajustei a mão um pouquinho. Mas como é uma peça barata, né? Uma correia dessa. Aí por que não trocar, né? Pra sair da bronca. Vou dar uma ajeitadinha aqui, vou fechar e vou botar ela em pé, gente, pra gente ver que resolveu, viu? Fiz uma alavanca aqui, ó, gente, empurrando esse motor e deixei a borracha bem apertada aqui, ó. A chavezinha aqui desse parafuso aqui é uma chave 13. Forcei assim, ó. Subi logo um lado, depois forcei esse aqui, ó. Lógico que em alguns casos não é necessário trocar a correia, a borracha, porque sai da regulagem. Nesse caso aqui eu troquei. Pode dar uma lixadinha aqui, né? Vou apertar bem, aí resolve. Nesse caso aqui, gente, eu já sabia, porque eu já peguei algumas broncas dessa aqui, né? Não é a primeira, né? A máquina tá toda boa. Aí é questão só de cobrar a mão de obra e pronto, né? E ligar pro cliente vir buscar. E olha que ele trouxe da rua, viu, pra cá. Trouxe de Paulista. Já me conhece, é um cliente das antigas, enfim. Prontinho, gente, já botei aqui a proteção. Lembrando, gente, que existe vários tipos de barulho, viu? Existe alguns barulhos se a base do cesto dentro quebrar, ficar relando, né? Tem que fazer a leitura do defeito. Nesse caso aqui, gente, era um barulho gritando, como se fosse um assobio, entendeu? De borracha patinando. Aí a gente identifica logo o defeito. Às vezes pode entrar algum barulho aqui dentro dessa bomba,
ou melhor, alguma sujeira ficar fazendo barulho, ou às vezes essa bomba aqui d'água pode estar com desgaste, fica fazendo barulho horrível. Mas nesse caso aqui era um barulho diferente, né? Só quando ia centrifugar, porque o motor exige muito a fazer força, né? Que ele tem que rodar o cesto. Agora é só fazer o teste e mandar o cliente me pegar. Vamos fazer o teste agora, gente. Com água, já botei 20 litros d'água aqui. Tô pegando ali, ó. Tem água ali. Pra gente ter um peso a mais, né? Vamos fazer esse teste aqui agora. Já deu tudo certo, com certeza. O problema era só aí a borracha. Tem outras máquinas aí. Tem umas 3 ali que eu vou ver, com outros defeitos. Vamos lá. Sim, ela vai jogar água agora. Vai jogar. Só se a gente ver se que a bomba tá boa. Vai jogar, vai jogar. Vai acelerar. Porque tem pouca água. Aí, gente, já tá centrifugando, ó. Sem barulho algum, ó. Tá vendo? Com o peso melhor ainda. Isso aí é mais uma dicasinha de miséria do poço, miséria da eletrônica, né? Daqui a pouco ela acelera. Daqui a pouquinho. Acelerou a água. Tá toda boa, gente. O problema era só o barulho, aquele grito que dava. Tá vendo? Lembrando que esse defeito pode dar em qualquer marca, viu? Pode dar em Brastemp, Consul, qualquer marca. Arno, qualquer marca, esse defeito dá em qualquer uma, viu, gente? É isso aí, gente. É mais uma dicasinha de Misael do Poço. Quem gostou, manda um likezinho aí. Abraço a todos. É isso aí. Valeu, Misael. Fui!